Felipe Futsal, hoje eu estou aqui em Itaim Paulista, estou com o Lucas, destaque da partida entre sensação e sem massagem. Passou de dois, fez um puta de um golaço. E no final, se não fosse você, o adversário tinha feito o gol. Fala um pouco a emoção aí pra galera que assiste a gente, de ganhar esse título com essa família, com esse elenco excelente, o futsal fino que vocês jogaram hoje aqui no Itaim. Fala um pouco a emoção pra gente aí. Primeiramente, boa noite aí a galera. Queria agradecer a organização do campeonato por fazer esse campeonato um belo campeonato. Queria agradecer o time Sensação por essa equipe maravilhosa que eu estou participando esse ano. E foi É isso aí, galera. Você que não é inscrito no canal, se inscreva, comenta, compartilha. Pra você assistir esses aqui, ó. Monstro aqui no Itaim Paulista. Valeu, brigadão. Agradece.